Inscreva-se no canal Marcos Matos e você deixe seu like e ative o sino de notificações. Marcos Matos, o rei das câmeras. Fala galera que curte o canal Marcos Matos, você sempre trazendo novidade. Dessa vez o unboxing dessa câmera da IPHK PCA 174. Quando você abre ela, o que é que ela compõe? Quando você tira ela da caixinha, ela vem a câmera, o manual, que é importante para você baixar o aplicativo correto, que é o Caricam Pro. Tem esse suporte que você vai prender no teto para deixar a câmera de ponta cabeça, né? Dessa forma aqui, por isso que ela acompanha esse suporte. O carregador é pivot e vem esse cabinho para você ligar a câmera. E bucha e parafuso. Lembrando que essa câmera ela tem um giro aqui de 180 e você pode colocar ela de ponta cabeça para fazer essa movimentação aqui e fazer esse giro. Uma câmera Full HD com uma boa abertura. Nesse vídeo estou explicando também como você configura essa câmera facilmente, câmera da IPHK PCA 174. Deixe seu like e comente no canal Marcos Matos e você, o rei das câmeras. Vem comigo! Dicas para configurar essa câmera. Câmera KPCA 174 aí, pegar uma câmera rotação de 180 e você pode também fazer esse movimento para cima e para baixo. Rotação de 180, ela pode ficar de ponta cabeça, né? Aqui onde você vai ligar a fonte para ligar a câmera a primeira vez. E quando você levanta essa parte para cima, você tem aqui o botão de reset. Vou aproximar mais aqui, olha. Aqui você tem um botão de reset. E aqui onde você vai inserir o cartão de memória, que não faz parte. Você tem que comprar o cartão de memória, ou seja, levantou essa parte aqui, botão de reset, caso dê erro, e cartão de memória. Vou ligar a câmera direto, através do carregador, para fazer a primeira configuração. Ó. Ela vai falar, vai girar, né? E agora a câmera já está pronta para você configurar. Primeira forma para configurar essa câmera Wi-Fi. Primeira forma de configurar essa câmera da IPHK PCA 174. Você vai baixar o aplicativo Caricam Pro, vai se cadastrar. Como o meu já está cadastrado, já entra direto. Vou clicar nele. Ele vai abrir dessa forma. Eu vou vir aqui do lado direito, onde tem esse sinalzinho aqui de mais. Eu clico mais. E tenho aqui a primeira opção de fazer isso, digitalizar. Quando você clica digitalizar, vai abrir um leitor de QR. Aqui na câmera embaixo tem um código de QR. Eu vou pegar o celular e fazer a leitura dessa forma. A primeira forma de adicionar. Faça essa leitura. Ó, fez a leitura. Agora aqui você vai concordar os termos aqui embaixo. Marca aqui. Próximo. Aqui vai entrar na sua rede da sua casa. Você vai colocar a senha do seu Wi-Fi. Lembrando que essas câmeras por enquanto só rodam no 2.4. Conectar o Wi-Fi. Agora vai aparecer um código de QR em frente aqui na tela do celular. Eu vou posicionar agora o celular em frente à câmera, dessa forma. Ó, já bipou. Eu volto para o aplicativo, volto aqui para o suporte. Vou aqui, ó, ouvir, já ouvi a mensagem, ok? Ó. Agora, a câmera já está integrando aí o aplicativo, se conectando. Essa é a primeira forma de adicionar essa câmera KPCA. Já achou a câmera facilmente. Agora eu vou determinar aqui o nome. Vou colocar Marcos. Colocar Marcos Matos. Concluído embaixo. E a câmera já está aqui. Aqui eu tenho várias câmeras conectadas. Vamos procurar essa câmera que eu adicionei agora aqui. Marcos Matos. Eu clico. Ó, a câmera já está aqui. Lembrando que a nomenclatura dessa câmera vem em HD, só que é uma câmera Full HD. Eu clico aqui no canto esquerdo aí, para a imagem ficar em Full HD. Essa câmera ela abre bastante. Vou virar aqui. Hein? Olha a abertura que essa câmera tem. Ela abre em mais de 90 graus. Vou passar aqui em frente rapidinho para mostrar. Uma câmera que eu recomendo.
Essa câmera daí tem a KPCA 174. Olha a abertura que ela te dá. Uma câmera Full HD. Quer aprender a gravar? Tem vídeo no meu canal explicando como grava, como reproduz. Aqui nesse vídeo estou explicando só como configurar facilmente. Ó, que eu giro a câmera. Se você quiser entender sobre essa câmera, tem aqui, ó, no lado direito em catraca, os recursos que essa câmera faz. No meu canal Marcos Matos e Você tem outros vídeos mostrando como você configura ela facilmente. E também como compartilha essa câmera da IPK PCA 174. Essa é a primeira forma de adicionar. A qualidade da câmera aí, perfeita a qualidade dela. Segunda forma para configurar essa câmera Wi-Fi KPCA 174. Segunda forma de adicionar essa câmera. Quando você excluir ela do aplicativo, você tem esse botão aqui embaixo, você levanta essa parte, que tem um botão de reset, tem aqui também a opção de colocar o cartão de memória, que não faz parte, você tem que comprar. Vou resetar aqui nesse botão, porque eu já excluí ela do aplicativo. Ó. Resetei. Essa é a segunda forma de adicionar essa câmera. Ela vai falar, né? E vai girar. E agora já está pronto para você adicionar. A segunda forma de adicionar essa câmera. Segunda forma de adicionar essa câmera, você vai entrar no aplicativo Caricam Pro. Você vai vir aqui do lado direito, vai clicar no mais. E você vai vir aqui, adicionar dispositivo. Adicionar dispositivo, você vai vir aqui do lado esquerdo, Wi-Fi câmera. Clica. E você vai vir aqui na segunda opção. É, conexão AP. Clique em conexão AP. Aqui embaixo tem uma bolinha, você vai clicar dentro dessa bolinha. Vai ficar marcado e aqui embaixo azul. Próximo. Vai vir agora aqui embaixo. E para as conexões. Aqui, ó. E para a configuração do Wi-Fi. Vai jogar para a rede do seu celular. Lado esquerdo você vai clicar aqui, ó. Wi-Fi. Você vai clicar agora aqui, ó. Wi-Fi do celular. Agora vai procurar a descrição da câmera. Aqui embaixo você já leu o QR. Aqui também tem a numeração da câmera. Para você saber que câmera você está adicionando. Vai vir aqui, vai aparecer sempre essas câmeras da IPK que utiliza o aplicativo Caricam Pro. Ela vai ter uma descrição quando você reseta ela. Vai aparecer CariAP. Você clica em CariAP. Ela vai adicionar na rede da câmera. Para depois vincular no Wi-Fi da sua casa. Vai aparecer aqui sem rede. E você vem aqui do lado esquerdo. Caricam Pro. Vai voltar para o aplicativo. Ó. Quando voltar para o aplicativo, você fala assim, Marcos, olha, deu erro, o que é que você faz? Você vem aqui do lado direito, clica mais, adicionar dispositivo de novo, Wi-Fi, AP, vai clicar aqui na bolinha do lado esquerdo, marca o próximo, ó, a câmera já está aqui, aí. Ela já entrou na rede da câmera, a câmera está aqui, eu vou movimentar ela. Agora ela não está conectada ao seu Wi-Fi, então você volta aqui do lado esquerdo, ó, e vai vir aqui, ó, configuração Wi-Fi, ela vai procurar as redes disponíveis no local, ou seja, a rede da sua casa ou do seu comércio. Aqui achou a rede da minha casa, eu vou colocar a senha do meu Wi-Fi. Coloquei a senha do meu Wi-Fi, eu venho aqui, ó, conexão. Já vai começar a procurar a câmera. Isso leva no máximo aí 2 minutos, né? Okay. Já achou a câmera? Essa é a segunda forma de adicionar essa câmera da IPK PCA 174. Ou seja, também para as câmeras que usam o aplicativo Caricam Pro. É o mesmo procedimento, né? Já achou a câmera, agora eu vou determinar aqui o nome, vou colocar agora casa, para diferenciar do primeiro, que eu coloquei Marcos. Coloquei casa, vem aqui, concluído. E vou procurar agora aqui a câmera, já está aqui. Ó. A câmera já está aqui facilmente, eu posso movimentar ela aqui. Ó. Uma câmera top. Aqui embaixo você tem o microfone para você falar, se você segurar aqui. Ó. Alô, alô, alô. Ó, dá para falar e aqui do lado tem essa caixinha de som para você ouvir. Você clica, ó.
da microfonia, porque está muito próximo. Você quer entender como compartilhar essa câmera que usa o aplicativo Caricam Pro ou outros recursos? Entra no canal Marcos Matos e você, sempre levando a melhor informação. Aqui o papo é sério. Vem comigo!